história. Aí o que eu vi é isso, eu vi a terra tremendo, como se fosse... As árvores estavam rolando e quebrando como se fosse um brinquedo. As árvores de 10 metros de altura, 12 metros de altura, como se fosse um brinquedinho rodando. O pessoal achou aí, ó, meio corpo só, só as pernas. Puxar pra cima aí agora. Enchente, a primeira barragem que tinha estourado, a enchente varrendo os povos. Varrendo e os povos tudo tentando levantar a mão pra cima e pedindo socorro, e nós tentando dar bambu pra levar.